está escondido. O que, que tu vai fazer se eu sumisse um dia nesse mar? Como é que o Aquaman vai sumir no mar? O senhor fala português, né? Falam. Eu sinto muito, senhor. Pra avisar o senhor que, infelizmente, o amigo do senhor foi vítima de um afogamento. Não dá pra construir prédio lá. Que o sal é tão violento que ele entra por dentro do concreto pra comer os ferros. Mas pra então ficar tudo verde, ó. Como é verde? Green. Bebo, passo do místico é mestre. Tu esqueceu de mim, foi? Eu cresci. Não é porque tu deu as costas pro mundo que a gente vai ficar parado esperando, não. Por que é que tu foi embora? Por que é que tu sumiu? Não é você só não, é? Tu desfaiga. Just